Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Galera, estamos voltando com mais um vídeo, certo? No decorrer desse tempo, passamos um tempinho parado, certo? Colocando a mente no lugar, correndo atrás de novas capturas, né? Papai do céu sempre nos abençoando, sempre, sempre, sempre. Então, galera, hoje a gente vai trazer um conteúdo diferente aqui nesse canal. Hoje a gente vai bater em cima de tabu. Trouxe dois peixes em especial hoje para a gente falar, certo? Que o tabu deles aqui, principalmente na minha região, Nordeste, é muito grande, certo? Já que estamos em cima da questão populacional, né? Uma pessoa vem do Sul, aí traz o um nome que está no Sul, traz para o Nordeste, e a pessoa que vem lá do Norte traz para o Nordeste, e por aí vai, mistura, você já não sabe mais que peixe é qual. O iniciante se perde, né? Então, hoje eu trouxe o robalo, certo? Hoje eu trouxe também o xarel. Dentro do robalo, eu trouxe o robalo flecha e o peva, certo? Que são os que mais predominam no Brasil, né? Digamos assim, são os mais conhecidos. Então, para o xarel, eu trouxe o xarel e trouxe o pampo, certo? Que são peixes, você pode notar que são peixes bem parecidos, o xarel com o pampo e o robalo flecha com o robalo peva. Então, tem diferença? Tem, principalmente de nome, certo? Vamos falar aí de nome científico também, ok? Que veio para unificar tudo, digamos assim, ou seja, é um nome que ele é conhecido mundialmente, ele é válido mundialmente, o nome científico. Então, vamos começar pelo robalo flecha. Certo? O flecha, o nome científico dele é Centropomus undecimalis. Centropomus undecimalis vem de um décimo. Um decimalis. A mandíbula inferior do peixe é um décimo maior do que a superior. Ele é um peixe mais esguio, ele é um peixe mais comprido. Mas a principal característica dele é que ele é um peixe de nadadeiras amarelas e essa linha lateral ao corpo dele é bem marcante, bem pontuada, né? Você nota ele em todos os lugares com essa linha lateral, né? E ele é um peixe que ele ultrapassa seus 12 quilos, certo? Principalmente na região Nordeste, aí você consegue a captura de excelentes exemplares de robalo flecha, um peixe que cresce bastante e que tem um limite de abate, certo? Vamos lembrar isso, que o robalo no Brasil tem um limite de abate. Então, o peva seria o primo menor do robalo flecha, é outra espécie. É o Centropomus ensíferus. Ensíferus vem de esporão anal. Né, o esporão anal dele ser mais protuberante, como vocês podem ver aí na imagem. Então, assim, o peva, ele é um peixe que ele vai crescer menos. Ele é um peixe menor, um peixe aí que você chega na casa dos seus 4 quilos por aí dentro dessa casa, né? Então, assim, vai ter a maior predominância dele na região sul do nosso país, né? A cada 10 pevas no sul, um ou dois são flecha na captura dos pescadores. O flecha no sul, ele é considerado um troféu, né? Um peixe difícil de se acertar. Tanto pela questão do metabolismo dele ser um metabolismo mais acelerado com água mais quente, né? Então, o robalo flecha, no Nordeste, a cada 10 flechas você consegue pegar dois pevas, um peva. Então, assim, muda. A roleta gira, né? O peva, ele é um peixe de água mais gelada, digamos assim. Beleza? Então, galera, vocês me perguntam qual foi o motivo para eu ter colocado em primeiro lugar o robalo flecha e o robalo peva na nossa lista. Vamos lá. Como eu falei, tem uma mistura de nomes aqui no Nordeste em relação ao robalo, né? Aos robalos. Então, assim, tem gente que chama de camurim, tem gente chama de robalo-açu, no caso do flecha, robalo-açu, robalo boca de machado, robalo-flecha, robalo-corcundo, fincudo, lá pro lado do Espírito Santo.
Então, assim, tem diversos nomes, diversos nomes. É, mesma coisa o Peva, né? Peva, ele é mais, passa mais batido. Peva, ele é mais conhecido como Peva mesmo, mas o Flecha tem infinitos nomes. Então, assim, aí é que veio uma coisa para estabelecer regra, o nome científico. O nome científico é aquele nome e acabou. Pode mudar de região para região em questão de conhecimento, mas em todo o mundo, mundialmente, o robalo ele vai ser conhecido como Centropombos undecimalis e Centropombos ensíferos em toda a região do globo, certo? É uma coisa que veio fa para facilitar bastante. Nem todo mundo adquire essa informação, certo? É, por exemplo, o xarel, a gente vai chegar lá, Caranx e hipos. A pré-jereba, que o pessoal chama de domioco, Lobotus surinamensis, entendeu? Isso aí é uma coisa que não tá no dia a dia dos pescadores. Então, assim, se você chegar para falar com um cara, ó, vamos pescar Centropombos undecimalis, provavelmente ele vai saber. O americano chama de snook, por aí vai, beleza? Cada um, qual com a sua região. Mas é legal a gente saber isso, que existe um nome que vai mundialmente tornar o robalo único, beleza? Então, assim, o principal motivo foi porque vão se criando tabus em relação ao robalo. Por exemplo, o robalo pequeno, a gente aqui no Nordeste chama de suvelo. Então, assim, tem pescadores que acham que o suvelo é uma espécie de robalo, certo? Então, aqui nós temos principalmente, predominantemente, o peva e o flecha. O robalo pequeno, certo? Acima do alevino a gente chama de suvelo. Suvelo virou um dilema entre os pescadores, suvelo. Então, assim, tem aqueles pescadores que acham, ah, mas é porque o suvelo ele não cresce muito. Não é isso. É porque é um animal que ainda está em desenvolvimento. Então, assim, tem pescadores que têm chegam a tal ponto de ignorância que eles não acreditam e por aí vai. Acha que é um peixe diferente e por aí vai. Então, assim, a gente leva para o lado científico da coisa, certo? Pode ser, vamos falar, que não é pela questão da ignorância, mas vamos falar que foi passado de geração para geração isso. Quando o seu pai lhe ensina uma coisa, você vai procurar ensinar a mesma coisa que você aprendeu com seu pai para o seu filho. Então, assim, isso vai passando de geração para geração. O legal é sempre a gente estar pesquisando, sempre estar procurando conhecimento, beleza? Vamos lá, o próximo peixe, o xarel. Xarel, dá uma olhadinha no trecho aí do que o xarel é capaz de fazer, beleza? Vamos lá. Trivalis. E aí, o que é que acharam? O xarel, o peixe voraz, é o peixe que todo mundo corre atrás quando o assunto é esportividade. Peixe extremamente complicado de você brigar, principalmente no rockfish. É um peixe que joga sujo, é um peixe que leva para as pedras. É o peixe que testa a perícia do pescador em questão de equipamento, certo? Sangue frio. Então, assim, eu trouxe ele comparando com o pampo, peixe de pescaria de praia. Um peixe de surf casting, um peixe que a gente captura na beira da praia com iscas mortas, beleza? Porque a aparência dele com o pampo é muito similar. Então, assim, eu já vi pescadores dizerem que o pampo, quando cresce, vira xarel, onde não é verdade. O pampo, nós temos diversas espécies de pampo. Nós vamos ter, vamos passando aí na telinha. Vamos ter o pampo amarelo. Sair na sua tela. O pampo malhado. O pamparababel. E pampo galhudo. As mais conhecidas aqui no Nordeste que a gente conhece é o pampo amarelo, que é o pampo pereroba, que o pessoal fala, isso que está passando aí na sua tela agora. E o guarababel. Certo? O Arababel é o maior de todos os pampos, é o pampo que mais cresce, é o pampo que chega a enormes proporções, peixe que passa de 13 quilos aí, na pescaria de costeira,
Certo? É o Fórmula 1 da pescaria de costeira. O xarel é esse peixe que está aqui em cima, certo? Em comparação com eles, em comparação especial com o pampo arababel, você nota a diferença. É um peixe mais esguio, um peixe mais comprido. O pampo arababel é um peixe mais arredondado, certo? Muda a cadeia alimentar. Pampo arababel é um peixe que vai se alimentar mais de crustáceos, certo? Já o xarel é carnívoro, peixe que vai alimentar de pequenos peixes, tainhas, saunas, carapicus, diversos. O que ele encontrar pela frente, ele está atacando, principalmente nossas iscas artificiais, né? Então, assim, o xarel, ele é o Caranx hippos, certo? Nome científico, Caranx hippos. A família Caranx, né? É, vamos comparar aí com a Aracibóia. Já vai mudar o nome. Aracibóia, Aracimbora, xarel olho de cavalo já é outro peixe, mas também leva o nome de Caranx, Caranx latus. E é outro peixe, vamos deixar de fora por enquanto, beleza? Mas o que é que vocês precisam saber? O xarel é xarel, pampo é pampo. Não tem controvérsia, não tem disso. Quando ele cresce, ele se torna xarel e vice-versa. São duas espécies diferentes, entendeu? Que ocupam o mesmo espaço de mar, né? Costeira, beira de praia, peixes de água salgada, beleza? Então, basicamente seria isso, certo? Vamos dar uma conferida aí nas fotos para ver se vocês conseguiram, ter essa noção de identificar o que é xarel e o que é pampo, robalo, flecha e peva, e a gente vai conversando, beleza? Tamo junto, galera. Vamos embora, vamos aprender, porque a curiosidade é a ferramenta principal do pescador para o conhecimento, certo? Sem o conhecimento não somos nada. Então, quanto mais nós aprendemos, principalmente sobre o nosso hobby, nós temos mais entusiasmo e somos mais peritos para poder falar do assunto, né? Não tem como a gente falar de um assunto sem a gente estudar, sem a gente ter a curiosidade de aprender, beleza? Então, tamo junto e vamos nessa. Valeu! Tchau.